Vai trabalhando esse fogo. Já prepara a mecha pra você pôr. Só prepara, só prepara. Mais gravetinhos. Põe eles. Põe uma mechinha pra dar um up. Dá uma soprada, Ana. Embaixo. Isso, cuidado. Mecha, você sempre põe embaixo, tá, ô Ana? Já pode colocar as madeirinhas mais grossinhas. Já? Ô Larissa, eu acho que tá pronto. Será que assim tá bom? Isso. Aí é pra colocar por cima. Pode pôr por cima. Eu fiz o buraco. Mas você tem que colocar pra cá, porque depois tem que mexer ela. E o buraco de entrar o ar tá vindo pra Isso aí. Isso. Esses meninos tão bons no fogo, hein? Cadê mais? Só enchi já. a panela Não que você passa vai muito, você pode colocar dois. Por que eu vou colocar dois? Mais gravetinhos finos. Quantos pacotes a gente vai fazer, igual? Então, o meu dá. Sopra e prepara a mecha. Isso. Quando acabar, não apaga seu fogo. Você tem mecha molhada. É, Sopra isso que eu ia aqui, falar. Sopra aqui. Você tem mecha molhada, viu? Isso. Você viu que seu monte de mecha não tá adequado, né? As mechas não. Eu peguei lá em cima esse daqui. Pegar lenha agora assim, ó, né? Pode soprar, sopra. Vai do outro lado. Se o vento tá aí, vai do outro lado. Sopra do outro lado. Cuidado. Graveto. Pode deixar a volta também, mexe do seu lado. O vento tá te ajudando. Põe a panela já com a tampa, não tem tampa. Parabéns, Aninha. 10. E foi com fósforo. É, mas olha o fogo onde ele tá e onde sua panela tá. E agora é colocar empurrar pra debaixo da panela. Sempre tem que ter tampa. Pega uns maiores. Não, sempre pega um bolinho desses mais finos. Não pega só um por um, não. Senão... E já pode pôr agora umas lenhas mais grossinhas ainda. Uma, pelo menos. Isso aí, ó. Pode fechar. Uma lenha mais grossa dessas